E aí, galera, mais uma aula aqui do Tuan. Tamo na área de novo. Essa videoaula vai ser, vou falar sobre o Manic Patch, que foi meu parceiro Ralph que fez. É Ralph ou Alp? Ah, sei lá. Daí ele fez esse patch. Tá, o olho tá 100%. Muito bom mesmo. Tô atualizado. Vou falar pra onde vocês baixam. Todo mundo tá me perguntando. Ah, tem um patch aí pra atualizar o PES e tal. Tá aí o negócio. Vou botar depois, vou disponibilizar o download. Junto também, essa videoaula eu vou mostrar. Depois eu mostro aqui. Eu abro o PES. Sobre a narração do Silvio Luiz, que é muito boa também. O cara é bem louco. Vamos ver. Esse troço carregar. Não é bem assim também. Vamos ver, vamos lá. Vamos pôr. Clique aí. Vamos pra esse lixo. Tá aí. O negócio tá bonitaço. Tudo. O GP. Tudo liberado. Aí, tudo liberado. 16 milhões de GP. Vocês vão usar tudo já. Vocês podem usar qual que quiser. Já tá esgotado porque já botou lá. Então tá. Porra, entrou de novo, porra. Se fuder. Tá, vamos lá. Mano, Edit que joga. Filho da puta. Vamos, controle puto. Que eu tô viajando aqui, tá? Jogadores. Caralho. Tô mexendo só com o dedo também. Uma porra. Vou mostrar feito os carinha. Deixa. Eu tenho um bom. Vou pegar. Não tá tão bom assim não. Tá com o Ibra já no. O Ibra já atualizou. Então tá, isso aí. Já atualiza o PES. O time brasileiro também atualiza. Vou botar do Corinthians. Já tá ruim de mexer mesmo. Bobadilha, que porra é essa, meu? Cara, pensei que tinha morrido já. Tá errada a escalação, mas vai ser ajeitado. Will Wind. Filho da puta do Wind. Renan, mal de alface. A face dele tá canalha. Ney. Ney gay. Alexandro. Aqui dentro. Então tá. Agora vamos dar um trechinho. Já tá longa essa videoaula. Trechinho da narração do Silvio Luiz pra vocês baixarem depois que vem. Chuva. Ah, tá chovendo aqui. Pra vocês verem como é que vai ser. Se vocês baixarem aí, está lá. Real e Barça. Vamos lá, pô. Vou botar aqui vocês ouvir. Eu vou deixar esse. Só um minuto. Deixa eu ir perto do. A caixa de som. Puta. Eu acho que tá bom, hein. Fiz, hein?
configurar depois. Se ele configurar depois a narração, é só ir aqui em configurações, sistema, áudio. Pelo nome, tá? Eu gosto aqui. Vai ficar melhor. Então tá, galera, isso aí. Vou mostrar. Vem pra cá. Vou mostrar onde é que tem que baixar esses as narrações e o patch, que é bom, excelente patch. Em breve, ó, galera, em breve vamos ter patch de times brazucas, brasileiros, isso aí, brasileirão, tudo aí. Em breve, daqui umas semaninhas aí. Aqui tá no meu Orkut. Nessa comunidade você baixa. No PES 2010, patch utilitários. Pra quem não conhece, tá aí. Pra quem não tem o PES 2010, que 2010, 2011, tá aí onde, pra fazer o download. Funfando mesmo. Tá aí, já mostrei o vídeo já. Agora, puta merda, não me organizei. Agora vou ter que achar o. Tudo a moda, que merda. Aqui você baixa o patch, o Manic Patch. Mega atualizado. Aí você baixa. Download. Depois tem os fits, os fix, sei lá como é que se fala. E a narração. Deixa aí, peraí. Download da narração tá aqui. Download. Você baixa nesse tópico aqui, na narração do Suruís, que é muito boa. Em breve terão outros. Eu baixei do. Um cara lá, não gostei muito, mas do Suruís é melhorzinho que tá no momento. Então tá, era só isso que eu queria falar. Já tá longo esse vídeo-aula. Então tá, galera. Não esquece de entrar na comunidade. Participe. Comente lá nos downloads. Então tá. Abraço. É nóis. Vou desligar essa coisa.